Mais uma instalação saindo, vou mostrar para vocês como é que ficou a instalação, aqui dessa vez na O Boticário. Eu estou usando um amplificador SA100, simples, sem Bluetooth, melhor custo-benefício. Nesse ambiente aqui na frente da loja são 6 arandelas. Aqui no fundo da loja, mais 2 arandelas com regulagem de volume individual. Aqui, ó, regulando o volume. Então pode zerar esse volume aqui, porque tem uma sala de reunião do lado. Aqui também tem na logística, tem aqui o controle de volume também. Tem 2 caixas de som aqui. Promo para todos os tipos de cabelo é NET. Só até 42% de desconto em produtos da linha, para garantir o seu estoque já e lucrar ainda mais nos próximos ciclos. Aproveite! Essa é a rádio da Boticário. Agora eu vou mostrar para você o auditório. É um SA100 BT. A diferença do da frente para esse é que esse ele tem Bluetooth. O amplificador. Tocando um rock aqui, deixa eu aumentar o volume. As arandelas instaladas, são 4 arandelas aqui, ligação mista também, 2 em paralelo. E o resultado em série, paralelo, paralelo e série. Tem uma entrada para microfone, você pode ligar esse aqui, ó, que é um duplo. Tem 96 canais, muito bom. Alô, som, testando. Alô, som, teste. Som, testando. Alô, som, teste. Alô, teste, som. Alô, som, teste. Alô. Ficou bom o som, hein? Ficou ótimo. Ficou muito bom. Vou deixar de volta aqui o volume que estava. Usa menos da metade. De volta pra mim, amor igual ao seu, eu nunca mais. Precisando de um kit de som ambiente, acessa aqui fatotec.com.br, fala comigo, eu monto um kit personalizado para a loja do seu cliente e explico cada detalhe, como você vai instalar. Você vai receber só elogio. Obrigado! Você já sabe, né, linda?